Bota o celular, Francisco. Agora! Pessoal, bom dia pra vocês. Tá escuro pro meu bebê, mas tá muito sitifoso. Então, pessoal, apoio, tá? Bem-vindos, sexta-feira de novo, né? Hoje dia que vai dar. Mas é maraíso, né? Então tá. Pessoal, vamos lá. Gente, hoje eu vou... Apoio hoje, né? Mate Pinheiro, tá aí, né? Então tá. Pessoal, bom dia pra vocês. Hoje é dia 6 de novembro de 2020. 20, tá? Se o coronavírus continua, viu? Domingo tem minha aula de 11 minutos, tá? Eu vou gravar bem ali, porque eu vou rebaixar a nota dos meninos, tá bom? Tá bom? Então é isso. Eu vou deixar os meninos, né? E eles vão ouvir a aula, tá? Eu vou deixar eles fazendo uma atividade, tá? Valendo ponto na média, tá? Essa atividade vale o momento da geometria. Parte 2 da geometria, tá? Não é aula, não vou trazer quadro, tá? Eles vão fazer em outros mil de vídeo aqui, tá? Mas, portanto, é domingo, tá? De tarde a gente vê o pica-pau, tá? Retornará a semana todo dia com vocês, tá bom? Beijo pra vocês, tá? Vai com Deus. Quinta e sexta que vem tem dois vídeos dele, tá? Então, bom. Então tá, pessoal, vamos lá. Pessoal, hoje é o de apoio. Mate Macuim, vem cá. Pessoal, beleza? Que vai provando aqui pra mim, tá? Fica aqui e vai resolvendo esse negócio. Vai, Macuim. Viu, Márcio? Tu Macuim, tá, filha? Tá. Quando eu vou trabalhando aqui, vocês vão resolvendo. É 28 minutos, tá? Aí resolve pra mim. Pessoal, vamos lá. Esse aqui é geometria, tá? Ó. Vou pegar uma folha pra vocês aqui fazer. Aqui, ó. Passa, vai passando. Ó, esse aqui é fumo. Eu pesquisei. Vocês vão só responder, tá? Passei. Fica aqui mesmo. Fica aí com o Francisco Joro, viu? Não tem paz contigo, não. Pessoal, vamos lá. Gente, é vocês agora, né? Tô aqui, né? Esse aí é geometria, tá? São quatro perguntas até a B, tá? É pouca coisa. 28 minutos de vídeo, a gente já termina, tá? Eu vou tirar mais dúvidas com vocês em 26 minutos. Ou 22, tá? Umas dúvidas, a gente vai terminar essa prova lá para os 21 minutos. E para os 22, eu vou tirar dúvidas com vocês, tá? Pessoal, vamos lá. Gente, vamos lá. Número 1, bota aí. Escolinha Golflux. Aí. Escolinha Golflux. Isso. Hoje é Goiânia. Goiânia, bota aí. Pede no serviço do Goiânia, tá? É Goiânia, é Goiás, por enquanto, é Goiás! Onde sabe isso? É Goiânia! Goiás, Goiás, maluco! Bora aí, bota aí, Goiás! Seis de novembro de 2020. Ó. Época do coronavírus, tá? Essa prova foi avaliada, tá? Eu fui lá pra Xerocá, mas fui de máscara. Eu botei longe dos meus amigos, porque eu não posso chegar perto por causa da doença, tá? Vão aí. Hoje, botei o nome de vocês. Nome de vocês. Tome. Nome de vocês. Francisco, dá um jeito de botar esses lápis mais direito com a cor, meu filho. Bota aí. Número 1, vou ler. Qual é a extensão do triângulo do cateto? Vai cair na segunda geometria, tá? E o apoio é dezembro, tá? Com Horácio. Pessoas, Horácio, ele, dezembro, ele vai participar do meu apoio, tá? Deixa esses carrinhos aí. Pessoal, vamos lá. Cateto organiza os decésimos de triângulo. Responda. A. Qual o triângulo retrata do cateto orgânico? Bota aí, é de letra, tá? Não vai ter cálculo, essa matemática, tá? É fácil. Viu? A4, até A e a B, até A4, viu? É pouca coisa, não vou perder tempo. Bota aí. Bota aí, todos, aqui! Bota aí todos aí, pra todos, tá?
O cateto significa os triângulos racionais. Cego, Fox! Tedão! Dá uma berra com esse cara aí. Ninguém merece, não. Tipo, pagadei de bandido, seu otário, miserável, filho da puta. Dá um outro cara aí. Bota aí. 307. Essa merda já passou já, viu? Por enquanto nem festejo tô aqui. Cate-pau. Festejo. Pode berrar com ele aí, viu? Eu não vou berrar mais com ele. Pede paciência. Filmou, viu? Próxima vez. Filmou. Fica com fio, que pede mais paciência que mim. Bota aí. 546. Isso. Bom, Abi, é rapidinho essa prova. É quantos pagou os quilômetros das fortunas dos catetos? Bota aí. Cateto, ele é oposto, ou cateto é oposto? Bota aí. Foi Gonçalves, não importa não. Isso. Cateto. João Pedro. João Pedro, silêncio! Cateto estático. Beca esse cara aí, viu? Não passa com ele, não. Escreve aqui. Quero ver esse malandro bater bom comigo aqui. Quero ver. 48. Para com tua roda suja, então. Tu trata as coisas, viu? Não é obrigado ter te mandado duas vezes, não. Tu tem que se virar, se teu pai. Bota aí, 500. Vou falar baixo. 540. Isso. Isso, Luan. Parabéns, Luan. Gostando. Viu? Antes era burro, mas agora tá indo bem. Botei 540. Conversa minhas aulas, né? Às vezes, né? Eu vi isso conversando lá, viu? Domingo passado. Mas tá inteligente hoje. 540. Isso. Vamos pra 2. Calcule o resultado do triângulo. Bota aí. 30 graus e 40 centímetros. Quanto isso vai dar? Ó, bota aí. Resultado. Abre essa conta aqui, azulão. Abre essa conta! Bota aí. Resultado. É 540 de badalim 98. Você vai sentar perto do Adam, viu? Se tu está no fundo, eu vou te colocar na cara de bandido, entendeu? Você vai sentar perto do Adam. Nem pensa em estar longe dele, viu? Tu as igual a prova de eu esqueci, não. Botei 500. Ele rasgou o pau do Adam. Ele rasgou o pau de professor. Você não sabe, não? Sabia, não. Tu aí, né, safado? Rasgou o pau de professor. Esqueci, não. Com medo dessa crenteira. Te pego, seu filho da mãe. Botei 500. E pega o professor, viu? Botei 507. Só de olhar pra você, nem berrei. A minha tia vai nem perceber o motivo que vocês são, viu? 500. 407. Tô te dando aqui devagar pra vocês entenderem, entendeu, Frantic? Não tô entendendo as coisas aqui, não! 40. Bota aí, resultado, 40. Tô te dando rápido, vocês entenderem. Vocês não entendem isso aqui, isso aqui é difícil, vocês não vão entender isso não. 47, isso aqui é difícil, viu? Vocês não vão entender não. Tô falando voz baixa aqui, tu não tá ouvindo não, seu caralho. Expulso, caralho. 67, 8.
Luan, ajuda esse McQueen. Porque se eu expulsar ele daqui, ele vai me conversar com ele. Porque se eu pegar esse bicho que tá na frente, ele vai vir. Ajuda o McQueen, pelo amor de Deus. McQueen, não vou perder paciência. Anda logo, olha aqui, seu lento. Ajuda ele aí pra mim, não vou perder paciência contigo, não. Botei 500. Ajuda o McQueen pra mim. Ajuda o McQueen pra mim, não vou perder paciência contigo. 47. Isso. Copia dele aí, viu, seu otário? Vou perder paciência contigo, não. Vou me. Você quantas vezes já expulsei daqui? Segue o fluxo, tá, seu otário? Entende, não? Se a minha tia Celia Flor descobrisse esse caos que desse peito, viu? Se descobrir que você chegou de polícia, quem são tu, hein? Descobrir esse risco que você tem, hein? Chegar gente nova aqui e descobrir que esse cara tá pecando. Nem descobre, né, filho? Primeira vez. Agora vocês vão achar legal, achar feio isso que tá fazendo, viu? Atitude é são. Que atitude é que vocês são, viu, gente? Pronto. Deixa eu ver. Bota o resultado. Resposta. Respondes. Luan, ajuda o McQueen, por favor. Respondes, isso. 40. 47. 47. Ele tá falando de petróleo. Que ó, petróleo, 47 resolve o resultado do petróleo do Brasil. 47 petróleos do Brasil foram localizados ao Mar Vermelho. Vermelho, vermelho, entendeu? Berra com ele aí, que eu não vou dar ajuda com ele, não. Tu me cedo, viu? Mas ele falou aqui pra mim. O arco pra tirar no apoio, tá? Não esquece não. Bota aí, 407. Francisco, silêncio aí. Luan, deixa uma coisa contigo não. Ó, eu falei que é petróleo, não falei que é 47 de, é do Mar Vermelho. Você entendeu, não? Então, faz essa resposta aqui, ó. Você não sabe editar, você não presta atenção, tá fazendo. Conversa na sala de aula, conversa no burrico, tempo com seu pai, tempo com o Adam, tempo com o Mate, tudo. E não presta atenção que tá fazendo. Não custa, não custa! Botei 47. Meu filho, vamos agir, né? Pra escrever uma resposta, né? Se é só escrever, né? Cálculo. Que dificuldade é essa, meu filho? É letra, né? Número não. Que dificuldade é essa, meu filho? É difícil, letra? Não é a criança, não compreendeu? Tendo ronca, estudava. Não é criança mais não, menino. Tá burro, burro. Eu tô achando ruim não, viu? Já tô esmungar não, que tu que sofre. Já tô esmungar que eu tô achando ruim aqui não. Botei 57, 58. Casal! Já tô achando ruim não. Já tô achando ruim não. Botei 47. Isso. 47. Vamos lá. B. Calcula o endereço quanto a mãe resolveu casar com o pai no começo dos 30. Dos 26, do pai aos 25. Esse aí, eles começaram a namorar. A mulher era nova, tá? Ela tinha 26 anos, era mulher ainda, tá?
Eles são namorados desde criança, desde da faixa de 19 anos, tá? Eles vão ser mãe, tá bom? Bota aí, a mulher tava grávida, porque vai ser mãe e pai. Bota aí, aqui ó, calcula aí. Essa data foi corrida, o Enem, tá em 2008, em janeiro, dia 5 de janeiro de 2008. O Enem foi vestibular, nas férias, tá? Acho que teve alguma doença ruim aí, que eles contavam fechar. Bota aí. 47. Bota aí. Bota aí o resultado. 38 vezes 40. Divide a conta aí, vocês. Mas, Luan, toma com ele, não passa com ele, não. Francesco, vem pra cá. Bota aí 50, 50, rápido. Vai participar sim. Você vai participar dessa missão sim, viu? Você não tem que querer não. É das minhas fãs. É, mano. Suas fãs. Você vai participar sim, viu? Não tem querer. Ele quer tua nota lá, viu? Ele quer tua nota, Horácio. Não tem ninguém lá em casa, viu? Não tem ninguém lá em casa. É vazio. Botei 47. Mas eu tô atenta, né? Na tua casa. 47. Que isso? 47. Eu falei. Firme aqui, míssel. Reclama aí, Dinário. Copia aqui, velho. Você é lento. Senhora, o cara é lento, caralho. Pensa bosta aqui, essa desgraça aqui, ó. Tu é lento, mano. Pode ficar com ele aí, ó. Essa peste do teu amigo aí. Aqui, ó, 40. Segue lá. Faz aí. Vitor Hugo! Turou, passa aqui. Você não sabe se ele é fato, se tiver dúvida, avisa pros seus amigos. Se você tiver dúvida, viu? Que moro contigo aqui. Tu é novo daqui, seu otário. Não faz mais metade, não. Eu vi tu bater boca com os desarmos um dia, eu vi, viu? Eu vou pegar o Rafa batendo boca com os desarmos que não apoio. Eu vou pegar aquele Rafa. Espera a minha aula aqui, eu chamo a atenção dele. Sem fato. Vou pegar essa traçada véia, bater boca com meu amigo aqui, esse Rafa. Eu vou pegar ele aqui, clicar o cinzento. Eu vou pegar esse miserável bater boca com meu amigo aqui. Isso, o que você está fazendo? Tira isso aqui. Isso. Anda, gente, tem que tirar isso aqui logo. Quarenta. Quarenta e sete, escreve aí, 47, 47. Francesco, eu te falei!
faz não, não faz não. Faz essa porcaria aqui não. Isso. Vai, fez? Tá. Faz aí. Gente, ó, vou ler a três pra vocês. Ó, terminado? Tá. Bota aí. Não dá resposta, viu, Francisco Júnior? É, bota aí. 3. É, em 2006, foi preparado uma mansão de 30 cruzeiros. Espera um pouquinho. Tá? 47 de massa negra. Quanto e durará em 500 questões aqui, tá? Então, essa massa vai durar. Gente, ó, está aqui de resposta. Soletra aqui, tá? Soletra. Aqui, ó. Soletra aqui. É, botei. A resposta foi utilizada em 40 graus e do cateto em geometria. Luan, silêncio! Escuta o que eu tô falando aqui! Escuta o que eu tô te falando! Volta daqui. 40. Macui, cai fora! Daqui! Macui! Desaparece daqui, viu? Não é de importância, não. Vou ter mais contigo, não. Vai daqui! Acabou aqui! Vem junto comigo. 500. Isso. Luan. Vai respondendo aí. Botei. Cateto, 47. Você pode ir, vou passar um bilhete que põe madrinha, viu? 547 vezes 40. Isso. Pronto. É, vamos lá. 2. Que massa de modelar pode ser feita uma coxinha de frango em uma consumidora? Ó. O Enem, tá? Preparou. 2019, tá? Muito tempo. Meu aniversário, ó. Dia 3 de dezembro. Meu aniversário. Caiu esse Enem aqui, viu? Tá? No final do ano, quando eu ia de férias. Então, pessoal, vamos lá. Então, a faculdade, eles são liberados para de férias no dia 5. E dia 3, caiu esse Enem. Bota aqui, ó. Ó, bota aí. 40... vezes 4. Dividido por 7. É 300. Bota aí, vocês aí. Olha lá. Que é, você entrega pro Rei Madrinha. Castigar esse ordinário aqui pra mim, esse Marquinhos. 47, 500. 47, 500. Tu reclama do velho, reclama! 500. Você é teu professor, seu moleque. Tu me respeita pro tu ver. 540. Isso, 40. Isso. 40. 47. Isso. 47 vezes 40. Isso. Tudo bem. Bota a resposta. 7, o consultor da fábrica de coxinha ficou com 7 massas de fazer salgado. Dificuldade, pode, tá? Fim, passa pra cá. Massa de 7, isso. Ó, presta atenção. 4. Calcule qual é o vetor da massa. Ó, vetor da massa da coxinha, parte 2. Bota aí vetor. Uma reta, puxa o vetor. Isso, 40 vezes 7.
Copia isso aqui, ó. Copia. Eu fiz pra vocês. Manda rápido. Copia aí. Azulão, por que tem a folha pra copiar? Azulão, é fácil, Azulão. Copia aqui, Azulão. Eu tô copiando aqui, eu tô olhando pra folha. Olha pro outro lado. Bota aí. Tu melhora essa letra, viu? Reclamando vai pra zona, viu? Reclama até advertência, viu? Advertência! Eu grito sim, eu grito sim, quando eu te quiser. Eu falo alto aqui. Você não manda em mim pra lá abaixo aqui. Você me respeita, seu azulão! Sai fora. O que eu tô fazendo então? Sai fora aqui! Ah, não faço essa porcaria! Tu bota a boca comigo, seu miserável! Esse carro aí não abriga o seguro. Não tô reclamando nada. Cala a boca aí! Não tô reclamando nada. Bota aí isso. Copia B pra andar rápido, tá? Vou acabar o vídeo. Coisa feia, isso não. Você viu o que o Azulão passou por mim agora? Você viu a primeira vez que ele bateu a mão comigo? Você viu? Primeira vez batendo bom comigo, Azulão. Primeira vez batendo bom comigo. Pronto. Terminado? Recolhe aí, deixa eu ver. Pessoal, vou dar uma olhada pra vocês. Entrega na mão da madrinha, tá? Você aí. Pode voltar aí. Entrega no Resente, tá? Resente, tá bom? Então, pessoal, vocês vão ficar com Deus, tá? Tá? E boa pra vocês. E bom feriado, viu? Transmissão. Eu quero vocês presentes lá, tá bom? Beijo. Mate, beijo, meu filhão, tá? E você também, viu, McQueen? Pessoal do YouTube, esse vídeo vai encerrando, viu? Na próxima vez o Horácio vem, tá bom? Quem sabe janeiro tem dois apoio. Individual, viu, Francisco? Nós vamos ter um apoio, Francisco, individual, viu? Tá bom? Do Conselho da Física, viu? Quando estiver perto das aulas dele aqui. Então tá. Quando começar as aulas dele ano que vem, vou ter um apoio com o Francisco. Pessoal, vai com Deus, tá? O próximo tem mais, tá? Pra vocês, tá? E fique convosco com a gente, tá? É apoiamento, viu? Pra apoiar qualquer um, tá? E do nosso vídeo da paletinha também. Acompanha lá e assiste, tá? Tchau pra vocês, tá, pessoal? E eu desejo fortuna pra vocês. Um abraço fraterno, viu? Não ande pelas ruas sem máscara, use máscara, proteção. O Ben tá brigando lá no vídeo dele, porque as pessoas estão desrespeitando a quarentena, viu? O cidadão, assiste 26 minutos, você vai entender. Tchau. Boa sorte.